Como é que foi? Agora, pronto, não, em termos psicológicos foi mais à vontade, não havia aqueles contratempos da manhã, do setor da manhã, mas sinto-me bem a andar, estou a dar o meu máximo, não está a conseguir possivelmente chegar para combater aqui o Martim, penso eu, mas pronto, a corrida é longa, amanhã há mais, vamos ver o que é que dá, mas para já está tudo bem, tudo bem.